while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Como é que foi? Nossa! Ah, pularia de novo? Levanta a cabeça, levanta a cabeça. Isso. Nossa, meu Deus! Pularia de novo?